E como ficou a pontuação para que haja suspensão do direito de dirigir de quem for EAR, ou seja, aquela pessoa que exerce atividade remunerada? E aí, como ficou? Vamos lá. Meu nome é Rogério Carvalho, sou policial rodoviário federal e estou aqui para lhe ajudar a compreender melhor a legislação de trânsito. Pois é, no outro vídeo nós vimos que a pontuação para a suspensão varia 40, 30, 20 pontos. Mas isso é para quem não tem EAR. Para quem tem EAR, ou seja, que exerce atividade remunerada, a pontuação é uma só, 40 pontos. Se você tem EAR, é necessário que você acumule 40 pontos para que tenha um processo de suspensão do direito de dirigir. Mas e com relação às infrações gravíssimas? Não há problema. Você pode ter uma, duas, três infrações gravíssimas que a sua pontuação será 40. Ou seja, será necessário 40 pontos. Então não importa. Exemplo. Supondo que você, condutor EAR, ou seja, que exerce atividade remunerada, durante 12 meses tenha cometido 3 infrações gravíssimas, total 21 pontos. Se fosse na pontuação anterior, antiga, já estaria com o processo de suspensão. E além dessas 3 gravíssimas, você tem 3 graves, mais 15 pontos. E uma leve, 3 pontos. Nesse caso, você terá 39 pontos. Olha, 3 gravíssimas, 3 graves e uma leve. 39 pontos. Você não sofrerá processo de suspensão do direito de dirigir. Caso, em vez de uma leve, for uma média, são 4 pontos, aí ficaria 21 mais 15 mais 4, daria 40 pontos. Então, sim, sofreria um processo de suspensão do direito de dirigir. Então, vimos aí que quem for EAR tem esse benefício. Ele não importa se ele cometeu uma, duas, três infrações gravíssimas, não importa. São necessários 40 pontos para que ele tenha um processo de suspensão do direito de dirigir. Acaba por aí? Não. Há uma outra questão ainda. Ao habilitado EAR que chegar a ter 30 pontos, a ele é facultado fazer um curso preventivo de reciclagem. O que que é isso? A pessoa tem EAR, ele exerce atividade remunerada. Então, chegou a 30 pontos, faz o curso preventivo de reciclagem, zerou os pontos. Tá bonito, tranquilo. Aí, no ano seguinte, ele vai de novo, 30 pontos. Aí, não. Aí já não pode mais fazer o curso de reciclagem preventiva. Tá? Ele vai ter que esperar 12 meses para poder fazer de novo. Ou seja, esse curso de reciclagem preventiva te beneficia em que seus pontos vão ser cancelados, mas você vai ter um período de 12 meses que você não poderá fazer uso dele. Tá? Então vai ter que andar na linha. Vamos supor que de janeiro a dezembro de 2021, o habilitado EAR está com 30 pontos. Ele fez um curso preventivo e zerou. Depois, de janeiro a dezembro de 2022, ele de novo está com 30 pontos. Vai poder fazer o curso de novo? Não. Vai ter que andar na linha. Se chegar a 40, ele vai sofrer o um processo de suspensão do direito de dirigir. E se o habilitado EAR for pego dirigindo o seu veículo, estando a sua habilitação suspensa? A mesma coisa do outro. Infração de trânsito, onde ele sofrerá uma multa de 3 vezes o valor da gravíssima, multa essa imposta pelo órgão de trânsito. E além da infração de trânsito, também ele correrá em crime de trânsito, em que o juiz colocará uma pena de 6 meses a 1 ano de reclusão, mais multa, mais um tempinho de suspensão, igual ao período que tinha antes. Ou seja, não vale a pena. Então, pessoal, é isso aí. Qualquer dúvida, vocês podem contactar-nos pelas nossas redes sociais, tá? Que teremos o prazer de responder às questões. Muito obrigado e até a próxima.